Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Para quem não me conhece, meu nome é Rosi Mieco. Eu sou o Fernando Henrique. E hoje estamos aqui no Hotel Minas Gerais, em Poços de Caldas, para mais uma tag de casal. Caldas. Calda? Caldas? Poços de Caldas? Nós não estamos em Poços de Caldas? Então. Poços de Caldas. Vai. Para. Então, gente, essa tag é do canal etc e tal. Tô deixando aqui para vocês irem conhecer que, olha, gente, é um casal muito legal. Então as tags deles são muito divertidas e ela fala muito sobre resenhas de livros, sabe? É muito legal. São muito inteligentes, tá, gente? Ao contrário daqui da nossa pessoa, tá? Né, amor? É, amor. Então vamos lá, gente. Não são muitas perguntinhas. No final eu vou estar desafiando alguns canais. 119. Não, são 13 perguntinhas. Algumas eu acho que ia ficar meio complicado a gente responder, mas a gente tenta. Se não for experiência desse casamento, vai ser da outra, a gente fala aqui, tá, gente? Então vamos lá. Essa tag de casal chama Vida de Casado. Primeira pergunta: onde passar a lua de mel? Estamos passando. É isso. Foi em Gramado, Curitiba, Campos do Jordão e agora em Poços de E Caldas. a gente vai finalizar lá em São Paulo, porque eu só volto a trabalhar segunda-feira, então tem mais alguns dias, né? E eu ainda Então, tenho mais 4 dias em casa. porque ele é de tchanzinha velhinho, tem que ficar mais tempo em casa, né, amor? Segunda pergunta: há quanto tempo estão casados? Quase um mês. Quase um mês. Quase um mês. Como foi o início do casamento? Tá sendo. É, tá sendo, gente. Tá indo bem. A gente tem umas briguinhas, né, amor? Porque ele é chato, mas tirando que ele é muito chato comigo, né? Tirando que ela me bate, Mentira, eu não ela bato, mexe com a gente. arara no zoológico, as araras atacam ela. Gente, eu tento alimentar ele com uma carne, assim, com muita proteína de jacaré, ele acha ruim comigo. É assim, gente. É, Jacaré. a vida é assim, a vida é assim. Perguntinha, quarta. Do que mais gosta da vida de solteiro? Da vida de casado. Não, calma, a primeira é da vida de solteiro, amor. Depois é da vida de casado. Calma. Da vida de solteiro que eu mais gosto, gente. Não tem que dar satisfação, fazer o que você quiser, entendeu? É isso, gente. Eu adoro liberdade. Depois que eu me separei do meu primeiro marido, gente, eu vi que a liberdade é a melhor coisa. Porque a gente não vai morar junto. Que você chega cansado do trabalho, você não faz nada. Você não quer fazer comigo, você faz nada. Toma banho, põe pijama e fica vendo os vídeos dos amigos. É isso. Sem você ter que falar com os outros se você tiver mal-humorada. É, isso aí. Fala, o que você gosta da vida solteira? Também isso, a mesma coisa. É? Tá forgado, né? Não. Chegar do banco, tomar banho, colocar o pijama, deitar no sofá e dormir. Eu não deixo ele dormir, porque ele fica dormindo e depois ele não dorme à noite, gente. Né? E ele fica sentado no sofá vendo. Sabe o quê? Eu vou contar. Novela. Ele Eu assiste gosto. novela. De vez em assistir os vídeos de vocês, ele fica vendo novela, gente. Quinta pergunta: do que mais gosta da vida de casado? Da vida de solteiro. Não, agora é A vida de casado. da vida de casado. Gente, que você, eu que eu mais gosto da vida de casada é você ter um companheiro, alguém para você dividir tudo. Até as contas. Você não tá Até as contas. sabendo, mas eu vou dar as contas pra você. Que bom. Então, né, gente? Afinal, né, você é casada, né? O marido tem que cuidar de você, por exemplo. Tem que arrumar alguém para cuidar da sua casa, né? Não é aquele que você fica se matando limpando a casa, né? Não, quero mãozinha. Mãozinha, mãozinha já tá velha, coitadinha, tá toda Sem ferrada. calos. Sexta pergunta: como divide as tarefas domésticas? Não dividiu, porque o Fernando não faz é nada, não lava uma louça. Sim, eu lavo a louça, ela também não lava? Como que eu não lavo? Lógico que eu lavo a Você louça. lava a Eu louça na sua lavo casa. na minha casa e enxugo a louça. Na sua casa. E guardo a louça. Eu não gosto. Eu. Eu tenho um toque, gente. Se minha filha come e deixa lá, eu não gosto. Tem que enxugar e guardar a louça. Na minha casa, quem lava e enxuga é minha mãe. Eu não faço nada. Você viu, gente, como que é? Agora eu lavo, passo, cozinho. Não consigo, não. Eu só areava a panela. Ali a panela? É assim, gente, ó. Mas se precisar, bom, se precisar também não vai me ajudar, viu, gente? Que eu fico nervosa, que ele faz tudo devagar e eu fico nervosa e já faço correndo. Não é? É. Pois é. Pior que é. Sétimo: o que mais gosto de fazer junto? Passear, né, amor? Viajar. Viajar.
Viajar, a gente gosta de viajar. Né, amor? Vou fazer uns treinos também. E treino do quê? Treino pra ser pai. Pra ser mãe. Besteira, amor. Só um treininho. Que treininho. Ignora, gente. Mas você me deixa com vergonha. Ficou vermelha. Algo que descobriu sobre seu cônjuge só depois que casou. Eu não descobri nada da Rosa. A Rosa é transparente. Tô Ela branca gosta, mesmo, ela né? gosta. Não gosta, ela não gosta e acabou. Depois que eu casei, que eu descobri dele? Ainda tô descobrindo, gente. Ainda tô fazendo um dossiê. Depois eu conto pra vocês. Né, amor? É. Vai descobrir que ele é chato. Ele é chato. Sabe o que eu descobri? Que ele tá ficando pão duro. Pão duro, gente. A gente foi lá na fábrica de cristais São Marcos. Só queria um vasinho, qualquer coisinha mínima de Eu quis comprar lembrança. um elefante. Ele quis comprar o item mais barato da loja pra mim falar que eu não saí sem nada, gente. Um elefante. O que eu vou fazer com um elefante, cristal? Dá da minha cabeça. Já devia dar mesmo. Gente, tinha umas coisas tão lindas, né, amor? Assim, tinha Tinha umas coisas tão lindas, gente. um potinho desse tamanho, assim, R$ 217. É, era tudo muito caro, mas era lindo. Não quis comprar nada. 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 Qual foi a primeira viagem juntos e a mais recente? Primeira viagem foi para São Sebastião. É, a gente ficou lá no Hotel Salvete. Tem vídeo, não dessa viagem, mas tem vídeo aqui no canal desse hotel. É muito bom, gente. É muito legal esse serviço até na praia. Porque, tipo, não é que é particular do hotel, mas ficou meio separadinho. É muito gostoso lá, tem piscina, sabe? É uma delícia esse hotel. A gente já foi várias vezes, né, amor? Que é o nosso lugar, né, amor? Então, essa foi a nossa primeira viagem juntos. E a mais recente é a que a gente tá tendo aqui em Poços de Caldas. Falei certo agora. Falou, Tá vendo? não comeu esse. Então, maravilhoso também. Esse hotel é muito bom, viu, gente? Esse hotel Minas Gerais eu gostei, sim. O pessoal é bem simpático. É antigo, como eu vi no vídeo, mas é simpático, né? Tradicional. O Fernando. Ah, uma coisa que eu descobri. Gente, ele só me remenda. Na remenda? Ou arremenda? Gente, ele só me corrige. Eu falo as coisas, ele fica me corrigindo, que eu não posso falar as coisas, gente. Ele não deixa eu ser eu mesma, entendeu? É isso. Né, mano? Décima. Algo que passou a gostar de fazer depois que casou. Dormi a noite inteira. Mentira! Ele gostou de se pilchar, gente. Ele gostou de se vestir de gaúcho. Barbaridade, tia. Não foi bom? Foi bom? Gente, ele agora já tem a pilcha dele. Tomou chimarrão, já tá gostando disso. Virou gaúcho. Já comeu carne de jacaré? Quer comer carne de jacaré, mas você não gostou de comer carne de jacaré. Tô falando das Não. coisas que você gostou. Eu tô falando do que eu não gostei. E do que eu gostei, gente? O que que eu gostei? Gostou? Não sei. Ah, não, gente, o que eu gostei foi casar lá em Gramado. Todo ano que vem a gente vai casar de novo. Gostei disso, né, amor? É, nós vamos casar de Star Wars. Gostei. Gostei muito. Arroz de Princesa Leia. É, Não a menina perca. tem uma peruca que tem as bolotinhas aqui e eu vou usar isso. 11. O que mais admira em seu cônjuge? Eu não vou falar cônjuge, eu falei errado. Seu marido, sua esposa, da sua mulher, né? Eu gosto da perspicácia da Rose, da inteligência dela. Falei isso em outro vídeo. Da simpatia dela. Você falou que eu sou chata todo dia? Ah, tá chata comigo, né? Chata com os outros. E o que eu mais gosto do Fernando é aquilo que eu falei. Gente, ele é bonzinho, tem o coração de ouro. Mas às vezes o seu defeito. A gente tá brigando de manhã por causa disso. Porque ele é bonzinho com as pessoas erradas. Né, amor? Né? Tem que ser bonzinho com as pessoas certas, na verdade, gente. Mas ele é bonzinho com todo mundo. Ele é uma pessoa boazinha. Ele não seleciona as pessoas que tem que ser boazinha, sabe? É isso. Ele é uma pessoa boa com todo mundo.
Né, seu Fernando? Uhum. Eu não, eu sou ruim. Eu sou só boazinha porque é bonzinho comigo. Eu sou sincera, gente. Eu sou mesmo. Gente que é ruim comigo porque eu quero que a pessoa esteja ali no chão, ó. Na chão. Na chão. Mentira, eu não sou assim, não, gente. O que mais te irrita em seu cônjuge? É, a coisa que eu mais admiro nele é a coisa que mais me irrita também, sabe? Que é a bondade dele, né? Desmensurada, vamos falar assim. E o que mais te irrita em mim? A tua Pensa. velocidade. Oi? A tua velocidade. Tu quer uma coisa naquele momento. Não pode esperar um segundo. Não posso, gente. A gente não sabe quanto tempo tem de vida. Eu posso morrer daqui 2 minutos. Não é verdade? Tem que fazer tudo rápido. Eu não sei se eu vou estar viva. Tem que pensar nisso. A gente nunca sabe quanto tempo a gente tem de vida. É, 13ª. Uma ilusão que você tinha antes de casar. Não tinha 200 carros, não. Nossa, gente, sou uma pessoa tão ruim que não tem ilusão comigo. Ilusão é. Não tem ilusão comigo. Vocês sentiram isso? Não, não fico iludido com você. Não esperava nada de mim? Eu esperava você tá me dando. Tô te dando nada, não. Olha isso aí, Ah, você amor. tá me dando carinho, tá me dando atenção, cuidando de mim. Eu não sei, uma ilusão que eu tinha antes de casar. É que era muito recente, né, gente? Não deu assim pra sentir, né? Não sei ainda, não. Eu queria que o Fernando participasse mais, me participasse mais das coisas, de algumas coisas da vida dele que ele não me participa, sabe? Ele me deixa meio de lado de algumas coisas, né, amor? Né? Eu achei que isso pudesse melhorar e não melhorou, né? Meu amor. Né? Sabe, tipo assim, vida financeira, ele não me coloca na vida financeira dele, gente. Como que pode isso? Eu coloco ele na minha, né? É, ele não coloca na dele. Mas fazer o quê, né? Mas agora, gente, vamos para os canais convidados para responder esta tag. E serão 4 canais. Agora estamos todos ensaiados aqui e vamos falar. Primeiro canal é um canal que eu adoro, que ela é uma fofa, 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 que é a... Deixa eu ver. Amor, você decorou? Eu falei pra você decorar. Não enxergo. Gente, é a Bia e sua casinha. Bia, sua casinha. É a Bia e sua casinha, amor, você esqueceu. Então, Bia, quero ver você responder isso com o seu marido. Segundo canal convidado é A vida de Eva. A Bela Vida Simples. A bela vida simples. Isso, A Bela Vida Simples da Lucélia, que tá gravidinha, gente. Vão lá no canal dela conhecer. Ela é um amor, uma fofa. E assim, ela é casadinha de, assim, deve fazer uns 2 anos que ela tá casada. E ela é uma simpatia, gente. Ela é novinha e tem toda a vida aí pela frente. Vai ter o baby dela, que ela não sabe se é menino ou menina, né? Então, Lucélia, quero saber as suas respostas com o seu marido. Que seu marido é muito engraçado respondendo as tags, tá? Já vi, eu acho. Porque ele faz aquela cara séria assim dele, sabe? Eu acho muito engraçado. Terceira é A vida de Eva Brido. Brito. Brito. Gente, a Eva é uma fofa. Eu amo a Eva, gente. A Eva é muito fofa, né, amor? É. Eu tava escutando ontem o vídeo da Eva, né? Que falou da Tava. gente. Gente, ela é um amor. Se você não conhece, vai conhecer. Que a Eva é uma pessoa de um coração imenso. Assim, desejo toda sorte e muita saúde para você, Vinha. Te amo. Te última, no último canalzinho, é um vovô, gente. É um vovô engraçadíssimo. E a mulher dele, que mulher bonita, né? Do vovô Ridolfi. Né? Gente, é o canal Causos e Receitas do vovô Ridolfo. Se você não conhece, vai lá conhecer, gente. Ele conta cada piada engraçada e ele faz umas caras sérias, sabe? É muito legal. E ele tem um coração imenso. Gente, ele é muito engraçado, muito engraçado. E ele é, tipo assim, ele tem muita coisa para falar, gente. Ele conheceu o Roberto Carlos, assim, não sei o que é isso. Ele foi um cantor. Ele teve muitas emoções. Ele teve até. Ele foi. Como fala? Quando a pessoa era de gravadora? Diretor. Não, não é diretor? Contratado de gravadora famosa, gente. Meu, ele tem muita história para contar.
É muito legal. Vai lá que você também vai gostar. Então, gente, são esses os canais que convidamos, né, Fê? Sim. Né? Olha a cara do Fernando querendo dormir, porque a gente estava lá Tchau. na terma, gente. É uma delícia. Ele foi fazer massagem e eu fui fazer um banho de imersão. Estamos aqui morrendo de sono. Então, gente, é isso. Queria agradecer e pedir para você deixar o seu like. Se inscrever neste canal caso você não seja inscrito. E também no clube de canais. No meu clube. Ai, gente, meu clube de canais é uma pobreza, gente. É tão pouquinho, gente. Se inscreve lá, gente. Eu vou ajudar você. Você vai ganhar gente nova inscrita no seu canal. A gente vai fazer, vai divulgar seu canalzinho. E você vai ver muita coisa em primeira mão aqui, não é? Se Deus quiser. Fernanda é inscrito. Sou. Você não é feliz de estar inscrito? Sou, sou feliz. E se você também quiser contribuir, você pode me deixar aquele. Confesso, super amei, super tem um coração lá. Você pode deixar a partir de R$ 2 para ajudar essa japonesa. E é isso, gente. Obrigada, fique com Deus e até a próxima. Tchau.